explica lá então. Existem pessoas, não é? Como é que se chamam essas pessoas? Vocês sabem? Daltónicos, é verdade. E então esses jogos o que é que fazem? Fazem com que vocês vejam com os daltónicos, não é? Muito bem. Vocês sabem que então com estes óculos dá para ver. Já sabes explicar o código. Ah, muito bem.